teste, 1, 2, 3, teste, A, atenção, teste, comunicação, 1, 2, 3, teste. Ó, vou estar aqui, deixa eu abaixar aqui. Zerou? Teste, 1, 2, 3, teste, 1, 2, 3, teste, comunicação, A, 1, 2, e 3, e 4, ei, 1, 2, 3, testando áudio. Não é só para ver se o áudio já está indo lá na matriz. Via internet já, filho. Oi, teste 1, 2, 3, testando. Marcelo, você consegue desbloquear o auditório, filho? Alguém bloqueou. Usuário? Não, né? Bloqueou? É. Porque assim a gente coloca um vídeo lá, alguma coisa no notebook também, uma música lá. Teste 1, 2, 3, som. Ah, comunicação, testando corte, corte agora não corta, né? Só quando tá cheio aqui, lotado. 1, 2, 3, só contém diretoria. E aí dá problema, né, Marcel? Sempre assim, né? Testando, 1, 2, 3, som. Ah, lá, vai, lá, vai, lá, vai, lá, vai. Lá, vai, lá, vai, lá, vai, lá, vai, lá, vai, lá, vem, lá, vem, lá, vem, lá, vem, lá, vem, gol. O cara que narra o jogo, ele lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vem, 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 gol! O cara não sabia narrar. Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vem, gol. Ô, Gilmar. Oi, Vi. Ali entrou. Entrou aí? Lá entrou, aqui não. Loucura, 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 loucura. 1, 2, 3, teste, som. É que aí talvez não está na rede, ainda ele pegou a antiga, né? Não, não está na rede. 1, 2, 3, som. Testando, quem sabe agora para de cortar esse microfone. Tá? Corta, corta, 1, 2, 3, corta. 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9, e 10, e 11. E 12, 13, 14, 15, 16. Tablet está lá dentro. O iPad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E Iago. Atenção, senhoras e senhores. Sem fazer galo na testa aí. 0-0. São Palmeiras e Corinthians, 0-0. Internet? Manda uma mensagem aqui para ver se... Liga. Não? Chamando aqui. Não atende não, né? Ó. Atendi. É que dá a microfonia porque tá muito aqui, né? Não pode também, né? Oi. Tá no bolso aqui. Próximo ao bolso. 1, 2, 3, som. Nossa. Ei. Ah, não. Não pode. Não, já tá. Não pode ir. Senão dá zica mesmo, né? Ei, teste. Ei, 1, 2, 3, som. Ah, 1, 2, 3, som. Ei, testando. É, vamos tentar mandar uma mensagem. Fica mandando. Vou. Oh, pode? Olha aí, filho. Trafé. Aí, chegou já a mensagem aqui. Estou mandando de volta para você aqui. Vendo, ó. Nada de brrr. Sabe quando fica aquela mensagem de recebendo dados, né? Como é que faz aquele barulho? Ah. Vamos ver. Ei. Meu é TIM. Não vou mandar, não. Tô comando pra você, peraí. Não, SMS que ele fala não é mensagem, é
É, sim, mensagem. Ei, teste, 1, 2, 3, som. Ninguém, hoje em dia, ninguém mais usa SMS. É, o negócio do WhatsApp aí acabou, né? Todas as operadoras dá de bridge. Vai, vou mandar, já vai. Já tá, beleza. Pertinho aqui, como se fosse o palestrante falando e com o celular na mão. Já chegou, já. É, agora não, agora nada dá problema. Então, com 30 celulares aqui. Como ele vem com a. Ele não vem pela internet, né? Ele vem pelo. Pela rede. Foi pra você, enviando. Era pra ele estar. É, dá nada não. Nada, nada de. O áudio está saindo aí, Flávio? Não. Por enquanto, não. Baixou aí. Hum? Ah, você está falando. É, no sistema, né? A imagem já está indo já. É. Testando. 1, 2, 3, som. E aqui. Opa! Agora fez um barulho, você pegou? Ó. Opa! É. Ó. Não, não. Só pra ouvir. Agora deu pra você ficar ouvindo. Deixa eu ver, nossa, esse é o problema nosso, né? Aí, cara. Será que é o meu? Ei, teste, 1, 2, 3, som. Som. Não, tá muito alto aí, fi. Baixa aí que tá dando. 1, 2, 3, som. Alô, som, teste. A gente pode baixar um pouquinho o ganho ali, né? Tá com 3 barrinhas ali de potência ali. 3. Vamos ver no iPad aí. Pega o iPad, vamos ver como é que tá. Tá vendo aqui? Isso aí vem de Ribeirão Preto, agora não sei aonde que compram lá. É gostoso, pitanga. Beleza? Beleza, obrigado, Iago. Tá sim, tchau pra vocês aí, gente. Valeu, obrigado. Aqui normalmente eu mexo só aqui, assim, ó. Isso aqui tá com 3 aqui, né? Tá vendo? De ganho aqui, né? Ei, teste, 1, 2, 3, som. Ah, testando. 1, 2, 3, som. Testando. Ah, ei. Teste, 1, 2, 3, som. Testando. Oi. Pode. Beleza, Marcelo? Toma aí, filha, para tomar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, 1, 2, 3, testando o som. Ei, ei. Ei, teste 1, 2, 3, som. Ah, ei. Teste 1, 2, 3, som. Ah, testando 1, 2, 3, 4, 5. E aí você tem que aproximar bem para falar, né? Senão nem não pega, né? Tem que ficar bem aqui mesmo. Quando tá 2 lá, entendeu? Você abaixou o ganho do microfone. É.
Oi, teste 1, 2, 3, som. E som, teste. Um, dois, teste. Teste de sonorização. Um, dois, teste. Hoje é na casa da Frozen. Casa da Frozen. Ei, teste. Um, dois, teste. Teste de sonorização. Um, dois, teste. Teste 1, 2. Teste, um, dois, teste. Teste de sonorização, um, dois, teste. Eu dei um ganho aqui no microfone, no Fader. Eu coloquei em 3 dB.
Ei, teste. Um, dois, teste. Teste de sonorização. Um, dois, teste. Teste one, two. Ei, som. Testando, som. Teste, teste. Um, dois, teste. Um, dois, três, teste. Um, dois, três, teste. Teste de sonorização. Um, dois, teste.